Ora bem, nós estamos aqui na igreja de Trabassô. Temos aqui diante de nós estes 7 meninos e meninas que vão fazer este ano a comunhão, a primeira comunhão nesta paróquia de Trabassô. Tanto quanto me lembro, penso que é a primeira vez que são tão poucas crianças a fazer a comunhão. Isto é um sinal dos tempos. Inclusivamente nós até chegámos a equacionar a hipótese de se juntar com outros no outro ano. Acabou por se optar nesta perspectiva, mas realmente são poucos. Temos aqui, como é que tu chamas, é? Rodrigo. Rodrigo. O que é para ti comungar? Comungar é tirar os nossos pecados. Isso é confessar, não é? E o comungar o quê? Comungar. E aqui é, como é que chama-se? É? Carlos. O Carlos. E aqui é o Lara. A Lara. Olá. Quando ouves falar na primeira comunhão, o que é que vem assim de uma maior cabeça? Que vamos receber Jesus. E para receber Jesus, o que é preciso? Temos que confessar primeiro. E confessar primeiro porquê? Para tirarmos os nossos pecados e prestarmos com o coração limpo quando fomos receber Jesus. Muito bem. Isto tem uma boca de... E tu, como é que tu chamas? Miguel. Oh, Miguel. Qual é a oração que a gente reza para pedir perdão a Jesus? O Nosso Senhor. Sim, pode ser essa, mas há outras. Que outras orações é que tu conheces? Muito bem, tu sabes. Ora, eu vou-te ajudar se tu não soubeste a orar. Meu Deus. Ele sabe. Muito bem. E também sabe. E que outras orações é que tu sabes fazer a lavar de confissão? Muito bem. Então como é que é a confissão? Ora, vai lá. E a Carolina, eu já sei até o nome dela, porque de facto esta menina vai também, não só fazer a primeira comunhão, como também vai ser batizada. Sabes a confissão? Então começa lá. Confessa desta porque muitas vezes por pensamentos altos. Por pensamentos e palavras. E a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, Nosso Senhor. Amém. O que é fazer pecados por palavras? O que é isso? Como é que tu te chamas? Ora, Francisco, o que é fazer pecados por palavras? Por exemplo, não quero que tu digas, mas o que é fazer pecados por palavras? Então é fácil. Quem é que... Estão todos já bem. Oh, Francisco. Então, é quando a gente diz as neiras, por exemplo. Outras pessoas. É, mas está, tu disseste alguma coisa, não sei se foste tu, se foi a Carolina, que de facto é verdade, que é uma coisa que me deixou de pensar. Em que a gente, vocês rezaram todos, e muito bem, confesso que eu estou poderoso, e a vossos irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, é quando a gente pensa coisas que não deve pensar, não é? Coisas más, porque coisas boas não é pecado por pensamento, não é? Porque por pensamentos, palavras, é quando a gente diz asneiras, palavras feias, quando a gente diz mal dos outros. Atos, o que é isso? É bater às pessoas. Bater e mais. Maltratar. Maltratar é bater também. E mais? Roubar. Também, não é? Tu disseste, ou vocês disseram, ou quem disse a confissão, porque muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. O que é isso? Agora é que são. Então vocês estão a pedir. Como é que é o nome? Desculpa, já me esqueci outra vez. Rodrigo, ó, desculpa lá. Então, Rodrigo, o que é pecado por omissões? A gente diz,
Eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões. A gente já sabe, pecar por pensamentos é quando a gente pensa coisas que não deve pensar. Atos são aquelas ações que a gente faz e que estão mal. Pensamentos, palavras, atos e omissões. Oh, então. Omissões. Exatamente. Aqui é que eu os apanho todos os anos. Omissões, o que é? Olá, o que é pecado por omissões? Quem é que pensa que sabe? Quando? Quando humilhamos. Não, quando a gente humilha uma pessoa, estamos a fazer um pecado por... Não. Quando a gente humilha uma pessoa... Pode ser por palavras. Pode ser por palavras se a gente a humilha com as palavras, não é? Mas há muitas formas de humilhar, mas é também por atos, porque não é um ato, é uma ação que está mal feita, que é humilhar a pessoa. Agora, omissões, omitir, o que é que é? Olha, omissões são aqueles pecados. A gente faz pecados com as coisas más que a gente faz e também pelas coisas boas que a gente não faz. Querem ver, por exemplo? Ó Rodrigo, diz a tua mãe, olha, vai ali ajudar o teu pai e tal. E tu dizes assim, está bem, eu vou, mas não vais. Isto é uma omissão. Omissão é eu não fazer completamente. É não fazer o que nos mandam, é não fazer aquilo que eu devo fazer. Exatamente, isto é que é omissão. A maior parte das pessoas mais crescidas dizem, ah, e tal, eu não tenho pecados, e já me dizem isso quando pensam que os pecados é só as ações. Mas esquecem-se disto. É que eu posso não fazer o mal, mas também se não faço o bem, zero. Percebem? Perceberam? Omissão é aquilo que a gente faz, ou é aquilo que a gente não faz e devia fazer. Pecados por ações é quando a gente faz aquilo que não deve fazer. Omissões é quando a gente não faz o que deve fazer. Estou a confundir, espera aí, desculpa. Eu faço uma coisa mal, é um ato, é um pecado por ação, um pecado por... está mal. Omissão é aquilo que eu não fiz e devia fazer, porque é uma coisa boa que eu deixei de fazer. Percebes o caminho? Percebes já? Estou a brincar contigo. Pronto, isto foi só uma pequenina amostra daquilo que vai ser esta catequese que agora vai continuar, onde irei falar um pouquinho sobre a confissão, uma vez que estes meninos todos irão confessar-se pela primeira vez, precisamente já amanhã, e portanto vamos também falar daqui a bocadinho acerca da comunhão, da primeira comunhão, da forma como eles comungam, o que é comungar, o que é receber Jesus no nosso coração. É um pouquinho a partir daqui. Foi esta reportagem aqui da igreja aqui de Travessou, aqui para o meu canal 190619. Não, não estou a ver se isto ficou. Como a catequista não sabe desligar a câmara.